Eu não tinha visto, pessoal. Acho que tem mais imagem de santo ali em cima ali ainda. Ó, tem um terço aqui, ó. Pessoal, tem um barulho estranho aqui, ó. Eu acho que tem a casa. Não é esse marimbondo. Eu acho que ali é uma casa de abelha. Olha. Impressionante. Olha, tem garrafa de cerveja ali, Corona. Tem um negócio ali, acho que é pneu de carro, tem ali. Acho que é ali, ó. Coisa estranha, cara. Aí, pessoal, ó. Sertãozão. Sertão brabo que o local, gente, tá. Se vocês querem investigação nesse local aqui, pessoal, comenta aí pra gente aí. Queremos investigação. Comenta aí também o local de onde que vocês são, entendeu? Pra gente saber até o canal onde tá chegando. Aí a capelinha.